E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje é aqui na cidade de Ribeirão Preto, interior de São Paulo. O voo vai ser aqui na região do Trevão, o trevo de acesso aqui à cidade de Ribeirão Preto, que interliga a cidade até as principais rodovias da região. Impressionante essa obra. São muitas alças de acessos, né? Viadutos, rampas, passarela. Uma obra muito grandiosa e muito importante aqui para a cidade de Ribeirão Preto. Sempre bem movimentado. Resolveu um problema de trânsito que tinha aqui. Ribeirão Pretano e a população aqui das cidades do entorno já sofreram muito por conta desse acesso antigamente ser muito travado, né? Muito trânsito. Eu mesmo dependia desse acesso aí do Trevão por muitos anos aí trabalhando na cidade serrana. Era bem difícil aí, tinha dias que eu chegava a ficar parado por 30 minutos, 40 minutos, aguardando aí a passagem. Era uma rotatória simples, né, antigamente. A gente dependia também da polícia rodoviária fazer um apoio aí, uma escolta para poder girar, né, o fluxo de carros aí. Quem lembra disso aí antigamente, dependíamos muito aí da polícia rodoviária. Esse que é o trevo, né? Trevo Valdo Adalberto da Silveira. Conhecido aí também como Trevão de Ribeirão Preto. Ele interliga aí várias rodovias, como a importante rodovia Anhanguera, que vai até São Paulo, né? Ou até na outra região, até Igarapava, já divisa com Minas Gerais. Outra importante rodovia, a rodovia Abrão Acede, que liga Ribeirão Preto até Serrana, Serra Azul, Santa Cruz da Esperança, Cajuru, indo até a região lá de Mococa. Outra rodovia importante é a rodovia Antônio Machado Santana, liga Ribeirão Preto até Araraquara. Um fluxo muito grande de carros sempre, né? O Trevão, muito movimento. E outro importante acesso é a Avenida Presidente Castelo Branco, que é a entrada de Ribeirão Preto, entrando aí pela Avenida Presidente Castelo Branco, que um pouco mais adiante vira a Avenida 13 de Maio, dando acesso ali à área central, região norte de Ribeirão Preto. Então está aí, ó, o grande entroncamento de várias rodovias. Trevo Valdo Adalberto da Silveira, localizado aí principalmente, né, na rodovia Anhanguera, no quilômetro 307 mais 500 metros. Uma readequação, né, desse trecho aí da rodovia Anhanguera. Todas as rodovias se interligam aí por alças de acessos, viadutos, rampas, todas as rodovias interligam a todas. Aí nesse sentido aí a gente chegando da rodovia Abrão Acede, cortando o Trevão, indo diretamente ali para a Avenida Castelo Branco, um dos principais acessos aqui a Ribeirão Preto.
Trevão aí que ficou em obras, né, essa remodelação aí entre os anos de 2013 e 2014. Quando ele foi inaugurado em 2014. Aí chegando a Ribeirão Preto, à esquerda temos o novo shopping. Entrando aí pela Avenida Castelo Branco. Essa importante avenida aqui, da zona leste da cidade. Muitas indústrias aí, por conta do Parque Industrial Lagoinha, que é esse bairro que fica à direita aqui, Parque Industrial Lagoinha. Muitas empresas, indústrias. Uma das principais entradas de Ribeirão Preto é essa. À direita aí o Mercado Açaí, o Atacado Açaí e outras importantes indústrias que temos aqui na Lagoinha, né? Um hotel ali à esquerda, também à esquerda aí o DR, né? O Departamento de Estradas e Rodagem. Parque Industrial Lagoinha. Um pouco mais adiante ali, à esquerda, onde tem os prédios aqui, é a Nova Ribeirânia. Um bairro aqui muito importante, um principal centro jurídico de Ribeirão Preto, onde tem o Fórum Trabalhista, Justiça Federal. Aí temos a rotatória da Avenida Presidente Kennedy, aí ao fundo da Lagoinha. Avenida Castelo Branco, aí abaixo a Nova Ribeirânia. Lá ao fundo, a Zona Sul de Ribeirão Preto. Aí abaixo, né, o DR. Mais abaixo, lá o novo shopping. Toda essa região aqui do acesso a Ribeirão Preto pelo Trevão. Aí retornando, né, da Avenida Castelo Branco até o Trevão. São 8 viadutos com uma extensão de 630 metros. São 20 alças de acessos e retornos com extensão de 11,8 quilômetros em alças de acesso. Passarela para pedestres, com extensão de 440 metros. Rampas de acesso às passarelas, né, de 213 metros. E adequação do viário urbano. Então teve toda uma adequação aí do entorno até chegar no Trevão. Alguns dados técnicos aí da construção do Trevão. Aí voltando pela Avenida Castelo Branco, indo até em direção à Rodovia Abrão Assede. Nessa direção aí, Rodovia Abrão Assede, que liga Ribeirão Preto à Serrana, Cajuru, as principais cidades aqui da região.
à direita ali o bairro Recreio Anhanguera. Antigamente travava tudo aí, juntavam todas as rodovias aí no, na rotatória e ficava bem difícil o trânsito. Aí a rodovia Abrão Acede. Mais uns 20 quilômetros adiante, a cidade serrana. Organizou bastante, né, o tráfego de veículos. Veículos rodoviários, urbanos também, né? Ajudou muito a vida aí de quem depende da, principalmente da rodovia Anhanguera. Aí abaixo temos a rodovia Anhanguera, né? A SP-330. Também conhecida como BR-050, né? A rodovia mais importante aqui, que corta a cidade de Ribeirão Preto, dando acesso aí até a cidade de São Paulo. Aí em detalhes, os viadutos, pontes, alças de acesso. Em detalhes aí a importância da obra que foi esse trevão para Ribeirão Preto. Aí estamos indo em sentido, as próximas cidades aí nesse sentido da Anhanguera, Jardinópolis, Orlândia, São Joaquim da Barra, nesse sentido aí. São belas imagens aí captadas por drone do trevão de Ribeirão Preto. Detalhes aí, todas as entradas. Lembrando aí que todas as entradas ligam a todas as outras entradas, no caso, todas as rodovias têm acesso a todas as rodovias. De qualquer sentido que você venha pelo trevão, né, você consegue ter acesso a todos os outros pontos, se interligando aí. Engenharia muito boa, muito inteligente aí. Na época da inauguração, diziam que essa obra vai servir, né, para a cidade, vai ser suficiente para 30 anos sem ficar obsoleta. Eu até acredito que seja por mais tempo, né? Ali abaixo nós temos o monumento de inauguração, né, do trevão. Quem passa por ali sempre vê esse monumento. Aí abaixo temos a entrada para a rodovia Antônio Machado Santana.
que dá acesso a Araraquara, tem a bifurcação para São Carlos, outras importantes rodovias também, como a rodovia Washington Luiz, ela dá acesso. Aí abaixo, o novo shopping, né? Importante shopping aqui da cidade de Ribeirão Preto. E é isso aí, pessoal. Deixa um like, se inscreva, continue acompanhando aí para mais vídeos de Ribeirão Preto e cidades da região, mais voos de drone. Compartilhe essas belas imagens com os amigos. Canal Terra, Céu e Mar. Um abraço e até o próximo voo.